Aqui fala é o Rafael. Eu estou começando mais um vídeo de pesca. Hoje eu vou mostrar um pouco. Esse é o novo canal que nós estamos fazendo. Não é, Heitor? É. Então, pessoal, vamos lá. Hoje eu não comprei tudo. Eu só comprei algumas coisinhas aqui pra colocar. É uma linha 0,25 e uma linha 0,25, um chumbinho e minha caixa de pesca. Eu tô começando agora. Meu pai é pescador, tem carteira. Então, pessoal, Bora mostrar as varas. vamos lá, pessoal. Vamos mostrar as varas. Aqui é as varas. Olha aí. Ó, galera, a vara. Aqui, ó. Aqui, ó. Olha aqui. Tem que... Faz pra... aqui. Aí, ó. Isso daqui é uma vara de pesca. 60. De base de pesca. É de pesca, sim. Tá pintado e pacu, sim. Vocês devem estar se perguntando o que eu tô bebendo, né? É uma misturinha de capo com geladinho, pessoal. Quem não conhece geladinho é aquele cremosinho delicioso, pessoal. Tem outra vara aqui, galera. Aqui tem outra vara, deixa eu tirar aí. Não dá de mostrar direito. Você tá... Eu vou tirar aí. Licença. Tem outra vara, galera. Aí, pessoal, essa daqui é outra vara. Essa daqui tem a linha, só que não é a linha dela, é a linha de costura. Que nós... É porque eu e meu primo brincam muito, tá, pessoal? Beleza. Olha como que ela fica. Rafael, vem. Rafael, vem. Então, galera, esse foi mais um vídeo aqui. Acabou.